comecei a fazer todos. Vocês, mesmo assim, não estão. Estão quase, quase, quase. Estão mesmo no limite em termos de afinação. Tem que pensar em abrir aquilo que eu estava a dizer para eles. Every time, bye. Como se tivesse sempre uma mensagem ao seu bye. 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 É um caso. Não é nada suspeito, é mesmo para ser assim. Esta vocês fazem ir orar, orir, ai, orar. Acorde. Isto é para o piano. Every time. Eu vou estar dois no pianista tipo. Every time. Está para vocês não se enganarem. Última vez, do início. Isso é igual. Ou então diz, agora. Já. Não, isso só varia consoante a acústica. Se for uma acústica em que demora um bocadinho, eu aí faço de facto uma pausa maior, senão se igual. Não, possivelmente vai acontecer é que se igual. O que eu vi? Aquilo é sala de espelhos, deve refletir. Ah, deve refletir muito, deve. Bom, última vez, para seguir. Every time.
change from major to minor. De change. Principalmente ao momento que vocês entram é para diminuir e é para fazer um ligeiro, atrasar ligeiramente. Elas fazem but how strange the change from major to minor every time. But how strange, um, dois e. But how strange the change from major to minor. Estão completamente em autogestão. Não funciona, está bem? Se eu quiser. Então não estamos a fazer com guitarra. O quê? Não, é que não estão a fazer, vocês estão sempre naquela de vamos cantar. Não, estamos a fazer assim. But how strange. Um, dois. But how strange the change from major to minor. O nosso ponto de união é no major, ok? But how strange the change from major. Aqui é que interessa chegar. Major to minor. Só texto, sem se sentarem a cantar para não se estarem a cantar. Um, dois. But how strange the change from major to minor. Ok, logo minor. Também não faz mal, faz mal, faz mal. Fazemos uma última vez para seguir. But how strange the music. Um, dois e. But how strange the change from major to minor. Goodbye. Goodbye.